dia, boa tarde, bom dia, oi mundo! Bom, eu sou a Dani Sakurai, sou proprietária da Brinkfest aqui em Sorocaba e faço a curadoria pela Becasa e agora vocês vão me ver por aqui intercalando as lives. Bom dia, Cláudia! Hoje eu vou bater um papo com a Mari Magione, que ela é do blog Decore Festas. E a gente vai falar sobre festas intimistas, sobre como é o envolvimento da criança nesse processo de fazer festas em casa, como é ter liberdade para criar usando os próprios móveis, usando coisas que já estão no ambiente para otimizar tempo pelo momento que a gente está vivendo e tudo mais. Luli, tudo bem? Olá! Muito bem-vindos, o pessoal que tá aqui já. Quero falar para vocês que depois o vídeo vai ser disponibilizado no nosso canal do YouTube. Então, vocês vão poder compartilhar e ver novamente. Deixa eu ver se a Mari já entrou. Luli, tudo bem? Quero uma live com você também. Viu? Você tá montando um monte de coisa muito fofa. Eu acho que vale a pena mostrar para o mercado todo o seu trabalho. Olá, bom dia, Karina! Luba Festas. Cadê Mari, gente? Vamos lá. As tendências para festas intimistas. A comemoração mais personalizada. Esse tipo de festa vem crescendo muito. E não é só aniversário, é chá de bebê também, batizado e até mesmo casamento. E a Mari entende que essas comemorações, principalmente agora na quarentena, elas têm uma carinha de festa de antigamente, que coisa preparada pela mãe e tudo mais. Então, a gente vai bater um papo agora. A Mari tá preparando um cenário, preparou um cenário num local que ela tá agora. E eu falei, Mari, eu quero que você mostre tudo, todo o processo criativo que você pensou, quais foram as peças que você escolheu, por que que você escolheu isso. Bom dia, Silveira Cerâmica! Será que é a Mari que tá aí da Silveira? Cadê? Mari. Mari Magione. Bom dia, Flávio! Olha, o pessoal da Becasa tá aqui assistindo. Que maravilha! Gente, enquanto eu espero a Mari entrar aqui, eu quero falar para vocês que amanhã também tem live. E quarta e quinta, às 11 horas. E se vocês tiverem algum assunto legal, alguma coisa que vocês estejam fazendo de diferente agora na quarentena, a opinião de vocês é muito importante, porque ajuda e incentiva outras pessoas, outras empresas. Tem uma galera. Que linda! Tem uma galera trabalhando sim na quarentena, fazendo coisas mais fechadinhas, só para família, para mãe cantar parabéns em casa. E eu tô aguardando a Mari para falar justamente sobre isso. Ela fez uma produção muito especial para mostrar hoje aqui na live. E estamos aí. Deixa eu mandar uma mensagem para ela. Eu adoro coisas ao vivo. Tô te esperando. Até perdi o sono, Ju, essa noite. Luloc também tá aqui. Bom dia, Lu! Hoje eu respondi várias perguntas. Perguntaram o que que a gente faz. A Mari respondeu. Cadê? Cadê? Gente, eu tenho uma vontade de pegar qualquer pessoa aqui agora que tá ao vivo para fazer uma live descontraída. Sakurai, olha só, o povo já.
Quero sair andando pela loja, quero marcar. Ai, várias ideias, né? Decore festa, cadê você? Decore festa. Cadê ela, Mari? Vocês estão me ouvindo bem, galera? Tá conectando, a Mari tá conectando. Vamos esperar. Alguém tem alguma pergunta? Alguma coisa interessante? Fabi Dado? Alguma coisa legal para falar? Senão vou começar a andar pela loja. Sim, Érica, fale para mim. Estão me ouvindo bem? Que ótimo. Pus até o microfone aqui. Vou mostrar depois para vocês o backstage aqui da produção para a live ficar boa. Vocês sabem com quem eu vou conversar hoje? Sabem, né? Todo mundo aqui trabalha com festa. O que você tem feito nessa quarentena? Eu tô trabalhando, Lu. Eu parei. Oi, Vini! Eu parei a primeira semana, fiquei meio em stand-by. Depois eu falei, gente, para, a vida continua. E comecei a vir para a loja. E comecei a mexer nas minhas coisas, comecei a montar kit. Fiquei pensando que as mães que estão em casa, elas precisam continuar comemorando. Elas vão cantar parabéns de alguma forma e eu tenho que contribuir com isso. E aí eu comecei a criar os kits. E aí eu vi o movimento que estava surgindo do pessoal de festa em reduzir o que era uma festa gigante para uma festa menor para poder atender os clientes. Como eu entro em contato com fornecedores? Moro no Rio Grande do Sul. Jaque, vou pedir para alguém aqui da Becasa entrar em contato com você para dizer certinho como faz. Quero saber se as mamães estão gostando de fazer festas no rack. Eu tenho certeza que estão amando. Amando porque ela coloca um pendrive no fundo do rack dela, coloca as peças e ela consegue se virar sozinha na casa dela. Oi, Dani! Bem-vinda, Tudo bem? Mari! Tudo bem? Tá me ouvindo? Tô, tava demorando para Eu conectar não tô só. te ouvindo. Não? E Gente, vocês agora? estão ouvindo a Mari ou é só eu que não? E agora? Bom dia, Lidy! Por que será? Ih, não tô ouvindo. Tá ouvindo? Agora tô. Tá, agora eu também tô. Ai, que bom. Uhul! Bem-vinda aqui no nosso espaço, na Obrigada, Becasa obrigada. Natal e Festas. Até ontem você sabia que ia falar com Fábio Marquezine e aí, de repente, pula uma Daniela na sua vida. Acho que deu uma travadinha. Travou, Mari? Voltou? Voltou. Voltou? Voltou. Tá me ouvindo bem? Tô super bem, você? Eu também. Eu falei agora que você estava preparada para falar com o Fábio, aí de repente pulou uma Daniela na sua vida. É verdade. Mas eu fiquei feliz. Ai, desculpa, Fábio. Não tem problema. É que a gente É. faz bagunça. É verdade. Me fala uma coisa, Mari. Se apresenta um pouquinho. Eu acho que o pessoal já te segue, porque você tem um monte de seguidor. Você dá É. inúmeras sugestões para esse mercado. Mas fala um pouquinho de você e agora do que você trouxe para nós. Tem alguém falando que o vídeo não tem som. Você tá me ouvindo? Vamos fazer mais uma conferência. Eu tô te ouvindo. Tá. Pessoal, tá me ouvindo e ouvindo a Mari? Dá um joinha ou manda coração. Manda coração, bastante. Pega o aviãozinho aqui embaixo, manda para um amigo que essa live vai ser muito legal. A Mari vai falar Verdade. umas coisas sensacionais, eu acho que vale a pena todo mundo poder ver. Então, eu sou a Mari, eu sou do blog Decore Festa. Eu comecei há 6 anos no mercado de festas,
Não comecei como blogueira, comecei como fornecedora. Eu fazia, faço, né? Bolos, tinha uma confeitaria. Só que o mundo do blog foi me engolindo cada vez mais. E eu As fui. festas são assim, É, né? e as festas foram me puxando. Quando eu vi, eu já estava muito longe da cozinha e dando só prioridade ao blog. Do nada, ele cresceu. Do nada, não. Eu conheci a Fabiola do Encontrando Ideias, Festejar com Amor, Mãe Festeiras, que a gente é amiga até hoje, meninas. E a gente começou a se dar, elas começaram a dar muita força para a gente fazer um blog legal, começar com esse movimento no mercado de festas. E a gente seguiu e foi. E fui pegando muito gosto só com isso. Quando foi no segundo ou terceiro ano do blog, eu achei que a gente tinha que fazer um movimento para as festas, para o mercado de festas. Então eu me juntei com a Kiki, que já saiu do mercado, infelizmente, e a gente começou a fazer uma exposição de festas infantis, que era a Minimi. Então daí a gente viu que a gente precisava se mexer realmente, organizando cursos, exposições, não sei o quê, porque tinha uma lacuna no mercado de festas, que infelizmente a gente já não está fazendo mais. Hoje eu voltei para o meu ramo de confeitaria também, além do blog. Uau! E agora. A louca total, né? Não, mas eu acho E que eu. quem tá nesse mundo não tem um parafuso muito bom. Não. E quem entra no mundo de festas, nesse mercado, não tem como sair, né? Ele amarra Fica correntinha no amarrado. nosso tornozelo e a gente fica para sempre. E a gente conhece muitas pessoas mega multi maravilhosas na vida que ficam incentivando a gente a nunca desistir e sempre melhorar. Para mim é a Carol da Celebrar e a Fabiana A da Carol Pop Azul, maravilhosa! que está aqui, que eu tô na Pop, ó, gente. Daqui a pouco Eu vou quero que mostrar. você ande, eu quero que você mostre tudo! Eu tô querendo achar a Fabiana para dar um oi, mas ela tá sumida por aqui. Não tem problema, roda atrás dela assim, todo mundo vê É, vou qual é pegar o ela já já. cenário, vê o Já já. movimento. E quando o Fábio me procurou com o tema, daí eu falei: não, a gente precisa aproveitar que a gente está fazendo um editorial aqui. Olha ela aqui, ó. Fabiana, de máscara. Estamos juntas, porém separadas. E a gente está fazendo uns editoriais aqui para realmente esse momento da quarentena, o resgate das festas intimistas, e casou muito com o tema que o Fábio propôs. Eu falei: não, se a gente está montando uma mesa, essa mesa vai ficar montada e a gente vai falar junto na live da Natal e Parques da Becasa, né? Que é uma coisa que a gente ama de paixão. Sim. E aí, Mari, me conta qual foi a ideia que você está trazendo para esses editoriais? O que que você sentiu que o mercado está precisando? Que você falou, se eu for por esse lado, né, a Pop tem um acervo também gigantesco, a gente vai Tem. conseguir atender uma demanda de festas que existem numa proporção menor, mas que todo mundo vai ficar feliz. Então, exatamente isso. Como assim, pelo meu lado fornecedor, eu reparei que logo que começou a quarentena, as pessoas ficaram num desespero de quererem comemorar, porém da maneira que desse. Então, um bolo e 20 brigadeiros. Tipo, é o que a mãe, o pai, o filho e o irmão vão conseguir dar conta naquela festinha em casa. Há um tempo a gente já vem fortalecendo a ideia da festa intimista, né? Aquela festa feita com mais carinho, com amor, com as mãos, com a aniversariante produzindo, que é uma coisa muito legal para criança. E assim, nada combinou mais do que isso. Então, assim, o resgate daquela festinha de antigamente. A festa em casa, no condomínio, agora nem no condomínio pode, só dentro de casa. Mas aquela Só em casa. festa familiar, que você fica em contato com seus convidados, não aquela superprodução que às vezes a criança, o aniversariante convidou porque precisa convidar, sabe? Aquela mega produção, não sei o quê. Sim. A gente sempre via que esse mercado já estava vindo, talvez pelo momento do país também, que as pessoas não têm muito dinheiro para gastar como tinha antigamente. Muitas pessoas mudaram de emprego, outras melhoraram, outras não. E essa a questão do afetivo, eu acho que dominou muito as festas. Como blog, eu vejo muito isso. O bolinho com mais Eu cara de também bolinho, vejo, e só né? te cortando, Mari, Imagina, eu pode acho cortar. assim, as festas que às vezes a gente posta, que aparece a mesa do parabéns
e a mesa do convidado com as cadeiras, ela tem uma audiência muito maior do Muito que quando maior, foca muito só na maior. perfeição da decoração. Exato, exato. Aquela papelaria mais caseira, aquela cara de festinha. Como a gente era pequena, a gente amava as nossas festinhas, né? E as crianças de hoje em dia, elas estavam virando alguns. Tudo bem, eu sou super fã de cenografia. Eu amo cenografia, eu olho aquelas mega produções, eu fico até emocionada. Mas existe um público do menor, né? Que é uma Existe. maioria. E essa maioria se vê incentivada com o nosso incentivo, vai, não tem outra palavra, de fazer a festinha mais intimista, mais bonita, mais caseira, mais fofa, mais tudo, né? A mãe conseguir fazer, que é uma coisa muito legal. E aí ela pode usar coisas que ela tem na casa dela, ela Pode. pode complementar investindo muito pouco. Muito Não pouco. vai perder o sentido da festa, que o Não, sentido é a nenhum. comemoração, é a Com vida, certeza. É, não pode e deixar todo de mundo celebrar. vai ficar feliz. É, não pode deixar de celebrar, né? Celebrar é a maior tendência do mundo. Isso a gente sempre defendeu essa bandeira, né? Que a gente, onde quer que seja, a gente tem que comemorar. E como for também. Sim, e eu acho que eu estava falando para uma cliente ontem sobre isso. Eu falei: independente do que você iria fazer hoje, o que você pode fazer vai ter muito sentido na vida do seu filho, Vai. embora ele ainda seja bebê, porque amanhã ou depois ele vai estudar tudo isso que aconteceu na Vai. escola e ele vai entender que foi o momento que ele viveu e que foi o melhor que a mãe dele podia fazer diante de amor, diante de N coisas, né, Mari? É, a gente fala, né? Aquele momento de crise é onde a gente se reinventa, é onde a gente cria as melhores memórias, né? E isso, com certeza. Você falou isso de que ele vai estudar lá pra frente, eu fiquei até arrepiada, porque é um momento muito. Né? É complicado, assim. Eu chego até a ficar meio emocionada porque a gente está num mercado muito alegre, muito festivo, muito movimento, muita encomenda, muita festa vindo, muito post para fazer e de repente a gente viu aquilo pausar, Sim. né? E E aí assim, o vem sonho, aquela. eu penso no sonho da grávida que sonha em realizar um chá de É. bebê e ela planejou aquele momento, ela quer ter todo mundo junto com ela, porque a gente grávida é o nosso, você tá plena, você tá vivendo ali, assim, você quer, né? A comemoração, É. ela faz parte. E aí, Eu não tive. só isso, mas parou. Parou. Eu tive duas clientes grávidas que elas choram muito, sabe? Muito. Elas querem a todo custo uma solução em como comemorar esse momento, sabe? E não tem como, não tem. É uma coisa assim totalmente inviável ela enviar uma lembrancinha para cada casa. É uma coisa assim, é um momento que, infelizmente, é um momento de introspecção mesmo. A gente tá nisso. Por isso que eu. A gente bate nessa tecla, vamos comemorar em casa, vamos pegar o brinquedinho do quarto, vamos pegar o vaso preferido, vamos colocar um doce, um bolinho na mesa, vamos cantar parabéns, o que seja, senão a gente não pode morrer, né? É isso que é. E outra, a mãe, ela fica muito ocupada também com esses preparativos, né? Fica, Ela e é distrai, super ela legal. muda a energia da casa. Muda totalmente, né? Quantas mães nunca Mari, fizeram um bolinho? mostra o que que você fez. Eu Então, quero peraí que comer eu vou seu lá. bolo. Fabi! Deixa eu chamar a Fabi, né? Chama a Fabi, vai explicando um pouquinho. Quais os materiais que você usou? O que que vocês pensaram? Como foi escolher as peças? Então, a gente escolheu um tema. Peraí, deixa eu tirar o celular daqui, que é melhor, né? Viu? Aqui, Você peraí, está em agora. casa. Todo mundo que é da B Casa está em casa. Sinta-se super à vontade. Ó, aqui a gente escolheu o tema do circo para menina, tá? Circo rosa. Você vê que o fundo é uma coisa que dá para fazer em casa também, ó, improvisando, ó. A Olha ideia só, é essa. gente, fita ali colada, A adoro, quem ideia é essa, nunca? tá, gente? É fazer mesmo a festinha. Aí, o que que é esses objetos? Esses objetos a gente até remeteu como a decoração de casa de alguém, sabe? Assim. Que podem ser os brinquedos, ó. Tá vendo? São peças. Poucas peças que dá para colocar. Dá para colocar todos os objetos de estimação da criança. Descartáveis, ó. Esses aqui. Ó. Viraram Ai, que decoração. legal! Isso a mãe pode comprar até no supermercado. Pode. Tipo,
Numa ida no mercado, ela compra. Ó, esse chapéuzinho é feito super handmade, olha aqui, ó. Papel, Gente, olha que fofo. um pompom. Que óbvio, né? Quem tem em casa o material vai ficar bem mais fácil, mas quem não tiver, dá para dar uma improvisada bem legal para fazer aquela comemoraçãozinha, ó. Os confetes, ó, também papel Faz um super bem recortado. casado, né, Mari? Aluga um É. pouquinho, porque tá cheio de loja de locação trabalhando, Tem de a porta Pop tá aqui. fechada, fazendo entrega. Eu acho que é o caso da Pop também. É, olha esse kit super pequenininho que dá para montar na mesa de casa, no aparador, olha. São seis Quantos peças. docinhos, Mari? Tem 20 docinhos, mas bem distribuídos, ó. Brigadeiro normal, só que com granulado Confete bem colorido. colorido. Aqui uns grissines para ficar um pouquinho moderno, que é um biscoitinho, né, aquele. Aqui os bombons, trufinhas. Aqui eu coloquei uns fudges, mas era da nossa produção que eu fiz também os doces para elas. Aí a gente colocou porque ele estava bem bonitinho. Mas pode colocar o brigadeiro aqui que dá o mesmo efeito, né? O que que são essas bolinhas na mesa? É do papel? O que que É, isso aqui é é? papel recortado. São Olha só, confetezinhos, ó. gente. E olha o efeito de longe que dá isso, ó. Eu acho que às vezes a gente fica tão limitado, achando que precisa comprar, sair correndo e não ver o que tem dentro Não, de de jeito casa. nenhum. Olha, o bolinho super pequenininho, ó. 1 quilo de bolo. Que dá para Esse quatro bolo, pessoas. ele é. É, dá para 4, 5 pessoas tranquilo. Esse bolo é de brigadeiro coberto com buttercream branquinho. Mas a mãe Ai, que pode colocar delícia! qualquer tipo de cobertura, né? Que ela quiser. Pode ser só brigadeiro. Isso aqui é super interessante, ó. Como é fácil, olha, gente. Quero Uma ser fita bem. de cetim. Ó, papel, tesoura e muita criatividade. Então, assim, desculpa para não comemorar em casa, ninguém tem. A gente tem que Não usar a tem. cabeça. Olha só que coisa mais fofa. A Carol da Celebrar quer três pedaços de bolo. Se ela quer três, então eu quero quantos? Bom, se tiver três, vai sobrar Vai sobrar um só para. Aí a Fabi come o resto, que a Fabi também tá louca para comer bolo. Fica fazendo dieta e depois chega na quarentena quer atacar o A gente açúcar. fica só fazendo produção e fica de olho nesses fudges aqui, nesses bombons. Mari, Fabi, se fosse para trocar de tema agora. Usando esses doces que vocês têm aí, dá para fazer isso? Tipo assim, papum, para mostrar que pode ser rápido. Pensei, a festa do meu filho é domingo, hoje é terça, preciso de algumas coisas. Dá sim, dá pra gente improvisar aqui. Como aqui foi muito usado muito rosa, azul, de repente a gente pode usar uma da sua filha em vez de filho. Uma Da mini minha rosa, filha. uma mini rosa. A gente dá para fazer uma outra produção aqui rapidinho, porque é É. prático, é uma festa. É só trocar aqui as peças decorativas, ó. Isso já fica com outra carinha. Você quer que a Você quer que a gente. gente troque? A gente faz em 5 minutos. Bora, então Eu vamos. quero. Então é Fabiola, desafio. beijo! A Fabiola, a gente está aqui encontrando ideias maravilhosas. Oi, amiga, beijo, saudade, vem para São Quando Paulo a visitar, Fabi tá? repostava minhas peças, eu ficava num orgulho tão grande. Falava, meu Deus, eu saí encontrando ideias. Aí eu, então, que era super fã, um dia ela aparece no meu WhatsApp, quase que eu morro. Falei, meu Deus, é a Fabiola no Vamos meu lá. WhatsApp. Vamos lá, ó. Mari, vai atrás da Fabi para ver o que que ela tá pegando, da onde Ela ela vai fazer. pega, porque ela vai. Ah, tá. Então vamos lá, Fabi. Vamos embora. Vamos pegar a É. peça. Eu acho que Você o escolheu? movimento da mãe é muito isso, assim. É. Eu fui até ali e vi que a gente dá para fazer uma turma do Mickey, porque aí atende bem para menina e menino, né? Então dá para a gente. Essa peça é maravilhosa. É. A gente já vai tirar essas aqui, então. Vamos tirar a do circo para a gente fazer um outro tema que fica bacana também. Deixar aqui. E Quero. olha o sonho, a Pop é nossa. Pensa. A Eu Disney tô é querendo ir nossa. aí já. Não, pode vir, olha aqui, ó. Aqui é só um pedacinho, gente, olha. Olha o que é essa prateleira de Mickey e Minnie. Para. Dá Para vontade de tudo. mergulhar.
Vamos mergulhar. Gente, olha, eu não preciso nem falar, só fico olhando, babando. Porque é tão olha, meu mundo, eu amo tanto. Olha que coisa maravilhosa. Ah, isso é uma dica legal, pegar um porta-retrato que você tem em casa e usar também, pode colocar o nome do aniversariante, a idade. É uma eu acho muito fofo colocar a idade. Ó, vou pegar esse, o carrinho. Vamos ver. Aqui, ó. Ai, eu adoro essas assim, ó. Isso, essa que tem o personagem, olha que linda. Nossa, amei. Fabi, você corre um risco comigo nessa loja. Olha aqui, olha, você não sabe como é grande, como é maravilhoso. Olha ali, ó. Olha, gente, tem que vir na Pop, assim. Além de já ter os kits prontinhos esperando as mamães, quando acabar a quarentena, festa é aqui, hein, gente? Ó. E assim também, se a mãe quiser, por exemplo, ou se uma pessoa que, uma decoradora que trabalha com festa, tá tendo dificuldade, ela liga, a Fafá monta uma mesinha, uma simulação para ela. Monta sim. A gente está atendendo, né, nesse período de quarentena, a gente está atendendo online, né? A gente já está criando alguns boxes que são, já é a mãe que não quer ter o trabalho, a gente já manda a solução pronta, junto com a Maricota Suítes, que manda toda essa parte dos doces, e a gente com a parte de festa. Vai também o kit papelaria, então a mãe não precisa se preocupar com nada, é bem fácil. Os descartáveis também, se a mãe quiser. Olha que legal. Aí são da Rica Festa, daí a Elis manda para ela. Isso. É, o descartável. A Rica Festa também é um sonho, né? Vamos combinar? A Rica Festa é uma Rica loja Festa que é um sonho, tem tudo. Então lá também você encontra tudo. Tanto descartáveis como também balões. Que também dá aquele ar de festa, né? Acho que festa infantil tem que ter balão. Vamos lá. Eu amo muito tá balão. Carinha, ó. Tá total. Já tá mudando aqui, ó. Vamos mudar essa aqui também. Gente, tô amando. Então a gente vai dar uma voltinha na Pop para todo mundo ver o mundo de sonhos que aqui tem. Mari, quando as pessoas começam a procurar você como confeiteira e pede sugestão para uma festa em casa pequenininha, como que você ajuda ela a pensar para compor? Então, a gente, assim, eu por mim faria mundos e fundos, sabe? Mas a gente tá com um problema de abastecimento também, sabe, Dani? Então, assim, falta uma coisa ou outra, aí o prazo de entrega das lojas é muito grande de confeitaria. Eu tenho um pouco de medo de ficar indo toda hora, porque lota bastante, a gente não tá no momento Sim. de ficar se arriscando, até pela segurança do produto, né? Então, o que que eu Sim. fiz? Eu fiz esses bolos bem básicos, que dá pra brincar com a papelaria... Tá vendo? Que dá pra brincar com a decoração. Uhum. Brigadeiro. Pirulito. Que toda criança gosta. Ama. E trufa. Que toda mãe e Sim. as crianças também gostam bastante. E eu tenho também uns chocolates divertidos. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Por exemplo, esse aqui, ó. Do Mickey. Gente, é cenográfico, oh, tá? Uhum. Eu tô pegando porque ele é Tô pegando porque cenográfico. É cenográfico. Ninguém vai comer isso, nem em sonho, porque eles já estão prontos há uma semana, para falar a verdade. Aqui. Quem sabe faz ao vivo, não é assim? Então, vamos contar um segredo. Tá tudo mexido. Ninguém vai comer. Põe mais um Mickey aqui. Então, olha, eu amei essas bolinhas coloridas na mesa. Eu acho que dá um charme. Deu um charme. Deu um charme. Ó, a mesa já tá com outro tema, ó. Olha, gente! Eu não paro de olhar, eu não sei nem que pergunta fazer mais. Tô encantada. Eu sou apaixonada pelo mundo de festa. Olha que legal. Ficou super linda. Você viu que a gente usou os mesmos, né? As mesmas peças. As mesmas bases. As mesmas bases. As mesmas bases. Você escolhe uma cor, a paleta, né? Colocamos uma minizinha aqui só para dar um charme, ó. O bolo já mudou de cara. Ficou linda essa mini aí. Aqui já mudou. Aqui, essa peça, então, que é incrível, olha. Essa peça é original da Disney. Nossa, então põe na bolsa. Quer
fazer, todas são da Disney. A gente só trabalha com produtos originais. Olha isso aqui é o meu xodó. Um amor, Fá. Muito lindo, né? Muito fofa. E Mari, me fala uma coisa, o que você acha, assim, vai voltar ao mercado de festa? Como vai ser a volta? Eu quero saber da Fá também, tipo, liberou geral, pode trabalhar. Como que você está se preparando para receber esse cliente? Bom, eu acho que liberou geral vai ser uma coisa bem gradativa, vamos ser bem Não, mas realistas. faz de conta, né? Olha, do jeito que eu sou, vou pegar umas 60 encomendas para o mesmo dia, não vou dormir. Vou ficar com o pé super inchado, mas eu vou fazer. E a Fabi aposta que é melhor. Só para ter adrenalina de novo, de Não. uhul! Meu Deus, estou trabalhando novamente. Então, aqui na Pop, o que que a gente está pensando, né, se preparando com o atendimento presencial? A gente, assim que for liberado pelo governo, a gente vai espaçar os horários, né, atender o cliente com hora marcada, né, para ter aquele distanciamento, né, a preocupação cada vez mais com a Higiene. higienização das peças, é, né, uma preocupação grande. A gente está tendo esse cuidado agora nos pedidos, online que a gente está fazendo. A gente higieniza todos a nossa equipe que está indo entregar vai toda de luva, de máscara. Então, a gente, além disso, a gente também manda um cartãozinho falando, da importância de higienizar de É. novo a peça quando chega Para lá. devolver, sim. Não, e quando chega lá, porque queira ou não queira ter um contato com o plástico bolha, né? Então, quanto mais cuidado nesse momento que a gente está tendo com a saúde, a gente lida com crianças, né? Pessoas que estão em casa, em quarentena. Então, a gente realmente quer que seja um momento especial, que não tenha, né, nenhum Risco. risco. Então, a gente está se preparando com isso. A volta vai ser aos pouquinhos, a gente, né, tentar mais atender o online. Nós mudamos recentemente o nosso sistema, vai ser todo online. Então, a pessoa tem a possibilidade de locar as peças aqui, toda pelo novo sistema da Pop e também pelo telefone, caso a mãe queira acompanhar esse processo, como a gente fez aqui, Dani, a gente pode também fazer isso com a mãe, né? Seja por vídeo, se ela, porque tem mãe que gosta de participar, seja uma peça que seja mais a carinha do filho. Então, isso é importante também, né? Dar a cara do filho, a cara daquela família, né? Nessa Comemoração. comemoração é tão intimista, eu acho que isso é bacana também. Então, a gente está se preocupando mais, realmente no presencial. A gente vai ter com hora marcada, né, com essa questão do distanciamento social, e também no online, também não deixar de ter aquele serviço personalizado, também dá a possibilidade, assim que as atividades retornarem, a gente. No momento a Pop tá fechada, a gente só tá atendendo online e vindo aqui para separar os pedidos. E no caso a gente está fazendo essas produções, né? Ela tá fechada, mas alguns dias a gente vem fazendo as produções com alguns parceiros aqui da Pop. Eu acho É tão importante difícil, né? ressaltar Só com isso, porque essa máscara, gente. a gente comunica a empresa e aí às vezes as pessoas estão tão na ansiedade de voltar. E não pensou ainda que tudo vai mudar e que precisa ter uma precaução, a precaução precisa continuar existindo com muito mais cuidado, porque aí o fluxo vai aumentar também, e que todas as empresas precisam se readaptar, né? Principalmente a galera de festa que vai assim, né? É, a gente está aqui Ó, só juntinha, para mas combinar, ó. Agora a gente está junto, tem que usar a máscara, mas eu tô aí acabando acho de entrar aqui. insuportável, Mari, essa máscara sua sendo Não, destampada. se liga, ó. Eu quero uma para cada roupa diferente. Ah, eu quase tenho, sabia? A Fabi é básica, ó. É, eu sou básica, mas eu tenho do Mickey também. Do Mickey foi a primeira que eu pedi. Não, é só E mini deixa eu te só. perguntar outra coisa. Como que a gente comunica e continua comunicando através desses blogs de festa como o seu, Mari?
incentivando comemorar em casa, porque eu acho que a vontade de ir para um buffet, de ir para um salão, ainda vai ficar remoendo, né? Vai ficar. A gente tem que se adaptar agora. Vai ser um momento. Eu acredito que agora é um momento mais difícil. Eu acho que é a volta do não poder fazer tudo como a gente fazia antes. A gente tem esse sentimento de apego, né? De querer. Eu mesma sou super festeira. Eu brinquei, nossa, eu pegaria milhões de encomendas. Mentira, não vai dar, porque eu não vou poder ter um monte de funcionário. A embalagem tem que ser especial. Eu tô botando tudo que saiu da minha cozinha. Agora eu parei porque não dá. Eu tenho que me. Também tenho que me. A segurança do produto é muito mais importante. Preservar, Então assim, você vai na loja de suprimentos, tá cheia, entendeu? Todo mundo tem que trabalhar, eu também preciso, tá me fazendo falta. Mas a gente tem que pensar, então assim, eu não vou ficar indo toda hora na loja de confeitaria, aí chega lá, tá faltando coisa, o pessoal fala, não tem previsão de chegada, aí você vai falar que o fornecedor é um mês para entregar, então como que eu vou fazer para trabalhar? Me adaptando, ok, mas assim, então dei uma pausa agora, tô fazendo só os editoriais com a Fabi, vou atender esses kits, não dá para ter muita demanda. Então, uma coisa de cada vez, né? E Sim, assim, respirando e tendo bom senso. respirando, né? E a gente vai ter que se acostumar com uma nova realidade. A nossa vida mudou e não vai ter o que fazer. Não vai ter o que fazer. Como blog, eu tive uma semana que eu fiquei muito triste, eu não postei nada. Eu até perdi uns Eu também. seguidores lá, mas eu falei, eu não tô na vibe, porque a gente precisa ter energia, né, para postar. A gente precisa estar com esse espírito de festa, né? Eu pelo menos sou assim. Nas primeiras semanas eu fiquei muito mal. Eu fiquei triste Eu mesmo, porque também. eu fiquei tudo muito parado, todo mundo ligando e chorando, Mari, o que que vai ser de mim? A minha empresa não vai aguentar, Mari, a minha empresa não vai aguentar. Eu só escutava isso. Então assim, eu fiquei Eu mal. também, Mari. Fiquei mal, dei pausa em todos os meus anunciantes. A gente. Vamos bolar uma estratégia de marketing diferente. Vamos esperar essas pessoas se reinventarem, não é momento, sabe? Eu acredito. E eu tô vendo muita gente, muito profissional, se reinventando. Isso eu tô ficando muito feliz. Por exemplo, a Pop com essas mesas já super aqui. As doceiras fazendo kits, painéis pequenos, coisas assim que dá para brincar em casa, assim. Isso a gente, eu tô bem feliz de ver que o mercado não estagnou, mas que vai ser difícil, Entender a vai. necessidade para poder atender, né? Isso é. Mas é triste, a gente sente que é triste, né? Que é uma coisa bem, como é que eu vou te explicar? É uma coisa para se adaptar, né? Não tem o que fazer. E a gente é difícil de E se o que que adaptar. você acha dessas festas mais cenográficas, dessas mega produções, que é uma coisa que acaba envolvendo, além de muitos convidados, muitos profissionais, muitos fornecedores, porque. Quem não imagina montar uma estrutura de uma festa muito grande, não tem noção do tanto de gente que precisa Não, trabalhar. não tem. Não tem mesmo. O staff de uma festa grande, tem festa que chega a ficar bastante gente, né? Assim, eu torço muito para que tudo isso passe logo, para que isso volte a ser como era antes. Mas a gente vai ter que ter essa cautela, né? E eu acredito que o público dessas festas cenográficas, eles vão voltar com tudo quando o momento for o momento certo. Então, eu acho que é só um pouquinho de paciência, aquela palavra do momento, resiliência. Vamos se acostumar, vamos se cuidar para a gente poder Brasileiro é continuar. um povo festivo. Demais, demais. E ansioso, né? Eu sou super ansiosa, então. Então, eu nem posso falar muito, Tem mas. decoradores que atendem esse público mais, né, tem de festas cenográficas, eles dizem que tem clientes bastante otimistas, já marcando festa para setembro e estão realmente mantendo, Mantenda. remarcando as festas, mas estão mantendo. É, eu espero, né, que realmente Volte. volte, que tá todo Eu acho mundo. que o mercado de casamento mais está adiando para 2021, né, por conta das proporções. São festas maiores que realmente o momento não é de aglomeração, então é realmente, E como a Mari a falou, tem que questão de ter cautela, fornecimento, né, também. né? Mas tá na nossa cultura, né? O brasileiro é festivo, graças a Deus. Mas continuem comemorando em casa, continuem comemorando pelo Isso, sentido da comemoração a mensagem que é, agora né? é de continuar a se cuidar, cuidar das
A grande lição disso tudo é que a gente não tá, só se preocupa com a gente, né? Essa questão da máscara mesmo. A gente usa a máscara para sair da rua, na rua, para poder proteger o próximo, né? O próximo. Então, eu acho que é uma das grandes lições desse. Mas a gente vai sair, a gente quer festa, a gente gosta de festa. E meninas! Como é importante. Eu amei a Mari. A live duas em uma hoje foi sensacional. Por que não, né? Imagina se não tivesse uma mesa. Eu ficar sentada ali falando de festa sem um cenário não ia ter graça. Não. Eu quero sair andando também. Ó, vamos mostrar gente, mais uma vez a mesa. Desafio, né? Se vira nos 30. Agora deixa eu dar uma volta rapidinho aqui, vai, já que a gente já tá online. Ó. Mostra, tá, eu quero agradecer vocês. Olha, gente. Já, pelo convite, terem aceitado o convite. Imagina, a gente que agradece muito. Ó, tá super bacana. Fiquem com essas imagens lindas da Pop. Quero conhecer pessoalmente. Vem assim. Tá bagunçada porque a gente tá bagunçando, viu? Mexendo mesmo. Mas é assim, gente, precisa mostrar a realidade. Nem tudo é lindo. Isso aqui é tudo pra gente. Ó, tudo rica festa aqui, ó. Pra gente brincar olha, bastante. Pra brincar, né? Ó, olha isso aqui. Ah, isso aqui é um sonho. Olha essa cabine. Para. Olha. Gente, é igual ir na feira, né? Você para e fica doido em todos os estandes. É, olha aqui. É, realmente, a Fabi, ela tem um um paraíso aqui. Aqui tem o ela Harry tem Potter, uma mini abecasa aí dentro. Já saiu tudo do Harry Potter aqui. Que coisa, demais! Né? Mas ela tem coisas maravilhosas do Harry Potter, que é um super tema. Ó, aqui... Aí aqui tem as mesas, algumas, né? Aqueles cubos. Ainda tem a parte... Olha só, cima, como, tá olha só como é a organização, a parte... De que ninguém vê, o lado B que ninguém vê, da Pop. Ah, é. Doris, a Mari... Aqui é super organizado. Ai, gente, tá tudo apagado, porque como a gente falou, a Pop tá fechada para atendimento. Mas a gente tá indo pra parte de cima, aqui é... Aqui tem, aqui é meu xodó, porque é a parte dos temas da Disney, então... Olha, cada peça, olha. Onde que você vai achar isso, gente? Só na Disney e na Pop. Então, eu assim, amei essa live mais interativa com vocês aí andando e mostrando. Eu quero poder trazer mais vezes. Quero que vocês voltem de novo. Quero que as pessoas que estejam assistindo deixem os comentários, as sugestões. Isso aqui é a parte das princesas, né? Que as mães têm muito ligado pra gente aqui na Pop, que as crianças sonham, né? Naquela fase que elas sonham com as princesas. Ai, então... que lindo! Olha essa parte de Alice aqui também, que eu amo. É um tema aqui. Olha amo. O relógio. Olha o relógio. Olha. Tem peças bem características do tema. Maravilhoso, maravilhoso. Acervo lindo, incentiva, mostra para todo mundo ficar incentivada depois que... É bem temático, né, Dani? A nossa, a Pop, ela é bem infantil. A gente nasceu para atender o público infantil. Então, realmente, a gente é bem focado nos temas, nas... Olha, um pouquinho da apaixonada. Pra... Olha essa Branca de Neve. Olha aqui, ó, Toy Story. Ah, tá super em alta. Esse ano teve bastante Toy Story. Ah, é, Toy Story. Olha aqui. Fabi, depois eu quero voltar com você pra gente falar sobre loja de locação, hein? É, então, eu tô aqui. A gente, a live que é de blog se transformou. Não tem problema, depois ela me paga, tá? É. Relaxa. Aqui tá tudo em casa. Foi duas em uma, eu amei. Depois eu escravizo ela de algum jeito. Dani, obrigada. Um dia que você quiser vir aqui na Pop, tá super convidada. A gente abre a Pop para você conhecer a gente. E obrigada, gente. Obrigada pela live, pela disposição, pelo obrigada tempo você. De vocês. Obrigada pelo obrigada pessoal você. Que tá aqui assistindo. Lembrando que a live vai estar disponível 24 horas aqui, depois vai para o nosso canal no YouTube. E é isso. E a Becasa está sempre de portas abertas.
Para a gente poder sempre fazer coisas lindas para o nosso mercado, para o nosso Ah, setor e sim. levar novidades para as pessoas. É Um beijo verdade. Já enorme para vocês. estou ansiosa pela próxima edição. Vamos aguardar. Beijo, meninas. Obrigada, Beijo, viu? obrigada, Dani. Oi, Shimizu! Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quero fazer mais trabalhos dessa forma, mostrando os bastidores, mostrando o que é real, mostrando a vida na prática desse período que a gente está vivendo e depois como vai ser a retomada do nosso mercado, do nosso segmento. Acompanhe as nossas redes, vão ter sempre novidades para vocês. Um beijo enorme e até a próxima!